Última informação aqui, Diogo. A Polícia Civil de Ibiporã está investigando aquela dupla tentativa de homicídio. Ontem nós passamos na delegacia de Ibiporã e o delegado já colhendo algumas informações na tentativa de levantar quem teria sido o autor dos disparos que acertaram essas duas mulheres. Silvana Maria Ferreira, 36 anos, que foi atingida nas pernas e também na região glútea. E a Andréa Martins, de 30 anos, que levou um tiro na cabeça. As duas vítimas encaminhadas inicialmente ao Hospital Cristo Rei e a Andréa com ferimentos mais graves, região de tórax e cabeça, foi trazida para o Hospital Universitário, onde permanece internada. A polícia pedindo a ajuda da comunidade na tentativa de desvendar esse caso também.